Dados já tinha falado, falta ômega 3. Segundo mapa, 0-0 Nation, 1 em mapa IHC 0. E a IHC agora, né, jogando de TR. Cara, dá pra abrir uma vantagenzinha, os odds estão legal, hein? O Trai consegue a primeira kill em cima do Blitz. Vem agora, que isso? O Cabal passou ali de patinete pra cima do Trai, 4x4. Vambora, velho. Dá o verdinho, Liminha. Liminha chegou com o verdinho. Deixa eu ver esse aqui. Trouxe pro véi? Deixa eu ver. Opa, aí, ó, velho, mano. É isso? É isso, é legal. Isso. Aí você vai tirar ali o adesivo e colar na sua, no seu flash, né? Vem a entradinha, tem molotov, tá? Consegue uma kill ali do headshot. Tecno devolve, o Gold vai segurando. O Score acabou matando, deu TK. O Score matou todo mundo. Quantas kills aí já pro Score? 3 kills pra ele. É Lato contra a Annihilation. E o Score tem tempo aí, o Lato, pra chegar. Lato. Lato. Uma bala pra cima do Score. E ele sabe. Ele sabe. Beleza! Que beleza! O homem é clutchzeiro, Tigrão. A gente fala, velho. Passe valorizou. Tô. Lá. Tô. Não sei se eu peguei um pouco de pilha da torcida. Eu já tô meio pela festa, hein? Como assim, velho? Ué, 1-0 e acho que aqui a vaca vai deitando. Já tá ficando sonolenta a vaca do IHC aí. 3, 2, 1, 0, 0. Vambora, 1-0, 0-0 aqui em pistols, em mapa, em tudo. Eles forçaram, né, aquele round que acaba ficando ponto pro CT, porém o TR financeiramente fica quase que empatado. 1-0, 5x5, 1 minuto e 25, segundo round. 4-0. Que isso, Lato, calma. É aquele pezinho, né, velho, que você atira no cara ali chegando, mirando embaixo, ele toma de cima e você já pula pra floreira, um dos lugares menos olhados do profissional, né? É o frag com a rota de saída, galera. É, mano, é o circo do seu Léo, né? Aí. O Taco vai posicionando em cima da varanda, começa a ficar legal isso daqui, velho. O Score tá lá dentro da Smoke, vem agora Smoke deles também ali pra parte do NIP, tira a informação, mas é uma Smoke que acaba também não deixando até com muita informação, né? Não é aquela Smoke avançadona, muito pelo contrário, Smoke bem recuado, o Taco faz a flash, Molotov tá esperando esse avanço, a flash cai, mas não pega ele. Boa kill do Coldzera, trai também, consegue uma kill cego, Coldzera é levado, parece uma chicotada ali que conseguiu a Annihilation. Coldzera acaba caindo. Score 2 de HP, 20 segundos. Annihilation no bomba, bomba plantada. 2x3, o Trai tá ali. Tem uma flash. Com 16 de HP, o Tigrão já avisou. Uma flash só, um kit só também, né? O Trai vai chegando agora pelo tapete. Ele tem que jogar primeiro, né? O complicado é que ele joga primeiro, mas não tem a trade pra ele. O do mal vai chegando ali pelo Xuxa. O Score vai olhando, ele tem que olhar a Xuxa, ele tem que olhar tapete. O Annihilation, o Score pouca vida, ele vai brigando justamente no headshot. O torcedor vai fazendo aí o treme terra. O Lato consegue aqui, o Score tá escondidinho. Tem tempo? Não tem tempo? Vai depositar direto? Vamos, deu tempo? Vai ser no coração. Vai dar. Não deu, vai não dar. Deu. Não vai deu. Dar. Eles vão forçar de novo, viu, Tigrão? Conheço, velho. Conheço. Vai bater o desespero, velho. Vai bater o desespero, velho. Zero. Mano, quando tudo começa a dar errado e a torcida ainda é contra, velho, fica complicado. Olha aí que beleza, olha aí. Até a C4 já botou a lanterninha verde, né?
Vai pra cima dele, Zero. Beleza, Trai. Já colocaram aí, né, a W na mão do Trai. Começo de jogo, segundo round já foi, agora é o terceiro. Vai tomando bastante tiro, Cabal. Olha a rasgada que o Cabal tomou. Se tivesse colete 1 ali, já tinha ido. Vem, né, apesar de ter perdido o primeiro, forçado o segundo. E no terceiro round, eles conseguem comprar bem de novo, né, por causa do plant. Tem a Galhar, tem duas AKs. Vai pressionando. Legal que agora no início do round CT já botamos a WP no trás já. Já chegou no palco também a Imperial, viu, velho? Daqui a pouquinho aí, Imperial e Cloud9. O último jogo aqui do dia na Triboneira, velho. Lato não consegue aqui, guardou ainda um pouquinho de bala, consegue aqui o pra cima do Sport. Não consegue aí o do mal finalizar, o Tecno fica com 15 de HP, 3x3. Mas olha a vida, Cabal com 6, Tecno com 15. O Coldzera, ai, Coldzera. O Taco tá chegando. Taco, velho, o Taquinho tem que fazer a entry pros dois, velho. O Taquinho tá de MP, foda-se, é quase que uma Mac 10 na mão do Taquinho. O Coldzera vai olhando, olha aqui, olha lá, já consegue a kill. É 3x2 agora, o Cabal também com pouca vida. O Cabal teve que, né, ficar na decisão de ir pra banana, não ir pra banana. Vem a flecha, perfeitinho, o Cabal voltou pra piscina. Tem aí o Annihilation na tripla também. Vem pelo construção, é só o Cabal. Vai pegar informação, consegue a kill. Tem tempo, tá difícil. Não deu. Não deu tempo, não deu tempo. 2-0-0, pegou pelo menos a W. Coldzera vai tentar trocar essa famas pela alguma coisa ali. A K também não deu. Difícil, hein, velho, vamos. Difícil. O backup veio, mas veio devagar, né, velho? Me lembrou o maestro, né? Devagar. É que o Trá também foi reposicionar pra fazer as duas flechas ali, né? Eu acho que acabou que até se eles se cegaram ali no 3D. MD3, primeiro mapa aí foi pro time da 00. Segundo mapa, tá, né? A escolha da IHC. Mas vem Galhar pra todo lado aí, vem Galhar pra todo lado. Cara, mas aí a decisão aí desse pause, inclusive, é se o time da 00 força ou não, né? Porque o time da 00 tá quebrado. Olha a mãe do Coldzera aí, ó. Um abraço, olha aí, ó. Legal, hoje a gente vai ter os primeiros eliminados do Major e também teremos os primeiros classificados para a segunda fase, Mouse e Fnatic. Como é que tá isso daí, Tigrão? Foi pro terceiro mapa. Caramba, a Fnatic, cara, parecia que a Mouse tinha tomado, né, o primeiro mapa. A Fnatic, quer dizer, a Mouse tinha ganho o primeiro mapa. Ganhou, né? O primeiro mapa, ganhou, deu Fnatic de 16-8. A Mouse devolveu, quer dizer, a Mouse ganhou 16-8, a Fnatic devolveu 16-9. Vai para uma Ancient lá. Quem vai ser o primeiro, né, no Legends Stage aí, vindo do Challenger Stage? A gente vai descobrir aí daqui a pouquinho, velho. Aqui, a decisão foi o quê, velho? A decisão foi nem compra demais, nem guarda muito, velho. Ficou aí, né, o Taco e o Coldzera guardaram 1000 e o resto do time aí forçou tudo, velho. Tem que ganhar, Tigrão. Esse round aqui, a decisão é pra ganhar, né? E tem a WP no try de novo, então. Essa WP aí é a melhor chance. Tem o Coldzera de famas pegando bastante informação no meio falso. Por mais que ele não tenha matado ou não tenha morrido, tem três jogadores aí praticamente, né, com o Taco da base, mas são três jogadores ali pro Bomb B. Consegue a primeira aqui, o técnico 4K, o Lato vem aí, né, de trás do caixão, consegue a primeira aqui, ó, 5-7 forte. Beleza. Demais, consegue duas kills antes de morrer, 3x3, tem o técnico com 24 de HP, o Taquinho tá chegando, ai, nossa, tava plantando no meio da smoke, era o cover que ele tinha e deu certo, o Trai vai chegando de AW, sabe que pode ter na direita, o Coldzera tá bem atrasado ali ainda pelo meio, bota a mira, o Trai consegue, varado, foi varado ali pelo Taquinho, foi varado, acertou, ali pela madeira, hein? Ele acertou o score, 17 de HP, o Coldzera precisa chegar, velho, o Coldzera precisa chegar, score tá com 17 de HP, Tecno tá com 24, pouca vida, ó, agora o Coldzera já pegou a informação, não acerta o tiro, cai o Trai, o Coldzera vai guardar, não conseguiu chegar a tempo, será que vai explodir os dois, será que não vai explodir? 2x2, tudo igual, vai explodir os dois, ó. Nossa, ficou com 9 de HP o Tecno. A gente não vai ter dinheiro, 2x2. O time da IHC vem pra virada, Tigrão. Aí o Cold acabou que só conseguiu guardar famas, né? Então, duas vezes, né? Duas vezes, no round passado também.
Ele tava ali no meio, vai, não vai. Acabou num fundo. Tá aí, ó. E o técnico, cara, quase por duas vezes ele tomou, né, o tiro do try. Leva as mãos à cabeça. Torcedora tá desesperada, velho. A gente teve quatro rounds desse inferno aqui. Todos foram no detalhe do detalhe, né? Olha, todos os rounds aí. Quinto round jogado agora. 0-0 Nation 2 e HC também 2. Formato suíço aí. O Cold já deu uma avançada boa. O Score não faz ideia do que tá acontecendo, velho. Cabal vai ganhando espaço na banana. Tem três jogadores ali do IHC. O Coldzera já vai passando pra base TR. O Score tá, ó. Não matou, tomou a decisão aí. Aquela decisão que é inteligente, mas dá um frio na barriga. Porque a gente não sabe o que vai acontecer, velho. Vai salvar? Vai ser o herói? Ou vai dar aquela entregadinha? Coldzera. Ó, era pra morrer o Score. Ele chega. Cara, tá um cercado. Quatro jogadores do time da 0-0 no Bomb B. Eu taco o Spago. O Spago aí, o Cabal, vai passando pro Bomb. Eles dropam a C4. Blitz tá de Mac 10. Consegue. Ah, cagou. O Blitz cagou ali pra cima do taco. Mesmo assim, a vantagem aí numérica ainda é nossa. Coldzera voltou pra base. 4x3, tem 3 USPs, velho. Round praticamente possível. Coldzera vai voltando, né? Ele tem 2.900 no banco. Annihilation já mira ali na base CT. Opa! Beleza. O Blitz está ali. Consegue uma, duas kills o Tecno. E aí o do mal fica com a famas do Coldzera. Seria bom aí tentar tirar a arma, né? Seria bom deixar os caras explodir, tirar mais uma arma. Vamos ver se consegue. Eles decidem por guardar ali também pela banana, porque não tem tanto dinheiro aí HC. Começo do jogo truncado. 3 IHC, 2-0-0. Parece até dois times estão lutando para não ser o primeiro eliminado, Tigrão. Ninguém quer ser o primeiro eliminado do Major, né? É exatamente isso. Olha, nunca aí, é fácil, ó. Legal. Nunca é fácil, velho. Olha o Imortal aí, hein? Olha, F. Que isso. Vambora, aqui do meu lado, aqui, ó, também, ó. Olha a câmera aí, olha aí, que beleza, né, velho? Que beleza. Tão aí, ó, Liminha e Garotinho, botaram a banquetinha aí, né? Tá de boa, Liminha? Tá de boa, tá aí, né? Que imagem. Com o cartão postal aí da Tribuneira no fundo também, né, velho? Que beleza. Vambora. 5 contra 5, 3 IHC, 2-0-0. Vai mirando aí, pegando pixel, né? Não tá catando formiga ali, não. Tá mirando pixel. Blitz já faz molotov pra cima do Kogu. O Coldzera vai reposicionando no NIP. Tem que recuar aí pra areia 2. Vai pedir a flecha. A flecha aí, ó. Tá cold. Nossa, cegou, mas cegou de trás. A briga ali com o Blitz já tava ali, né? Sem poder. Tem a flash, o Score consegue aqui no taco e aí ficou difícil, velho. Porque o bombear é deles, o Tigrão já pede pra guardar, a gente fala desse 3x4. Bem complicado. E agora? Guarda? Adulto, velho. Cara, não que eu esteja desconfiado, mas qual seria o terceiro mapa, Tigrão? Se necessário, overpass, Galdês. Ai, meu Deus. E como tá o overpass da 00? O Zero joga bem o overpass, né? Trai, né? Joga bem o overpass. Cara, se essa flash ali, não tinha como saber, né? Se essa flash chega um segundinho antes. Que isso? Beleza. Aqui é barulho, efeitos, né? Efeitos especiais. Efeitos especiais aí, velho. Pó, pó, pó. Poró, pó, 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 pó. Poró, pó, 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 pó. Poró, pó, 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 pó. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Dois. 1-0-0-0.
Zero. Zero. O Cabal consegue a kill aí pra cima do Dumal. A gente tem aí o 4x4. Já tinha aí também conseguido uma boa aqui em cima do Blitz. O jogador aí da 0-0 trai de AW. Nossa. Cai agora o Lata. A coisa tá complicando, velho. Os caras, eles não se entregam, velho. Vamp. Eles não se entregam, velho. Eles estão querendo aí, cara, botar aí água no nosso suco de caju, velho. Vamp. Fica duro e aí, né? E aí, suquinho fica bem fraco, Gal. O Cabal conseguiu duas frags ali com 31 G de life. Torcedor vai pegando ar aqui, velho. Tá aí. Levanta! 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 Eles querem do jeito mais difícil, Tigrão. Eles querem do jeito mais difícil, velho. Eles querem do jeito mais difícil. Mas a parte boa é essa aí também. Apesar do 0-0 estar perdendo os rounds, está conseguindo manter as armas. Exatamente. Aí. Então, os deuses do CS gostam disso, Gal, desses dois adultos. A gente fala muito, né, velho, que na longa distância do mapa, esse tipo de decisão ajuda muito, né, velho? O time da 0-0 parece que não tá bem, porque não tá, né, no placar. Mas, cara, é achar dois rounds aí, Tigrão. Dois roundzinho de CT. Esse jogo aí, ó, eu não vou meter o louco e falar que vira 10-5 nós. Mas vira 9-5. Olha a benção aí, ó. Papa Michel. Seja abençoado. Um salve pra torcida planista aí. Tem um salve, planistas aí, rumo à glória. Tem muito planista. Um salve pra toda a galera do Plano Bairro da Casa Verde em São Paulo e todos aqui também no Rio de Centro. Estamos juntos. Beleza. Rumo à glória. Zero. Zero, zero, zero. Olha o Tuga da tribo aí. Batuca, Tuga. Olha o Kogu ali, Gal. Olha o Kogu ali. Aê, olha o Kogu da galera. Olha aí que beleza, ó. Ó o Leti Pereira aqui, ó. Ó. Aí. Vambora, vambora. 5 IHC, 2-0-0. Um salve Kogu, velho. Tá aí, que beleza, hein, Tigrão? Um herói do Counter-Strike brasileiro. Que isso, velho. Pula aí. Pula aí. Score, consegue aqui, tá ficando difícil, eles não juntaram aí, né, muita economia ainda do time da 0-0, tá guardando as armas, mas olha o score, vai entrando do jeito que quer, o Tá consegue só uma kill, vai ser praticamente impossível o Tá conseguir mais outra kill, ele ficou ali preso no bomb, 4 contra 2, a gente vai guardar de novo, o momento não é muito bom aí pro time da 0-0, vamos tentar achar aí, vai ter que achar 7 rounds na sequência agora, velho. O 9-6 é um placar mais padrão aí nesse mapa, mas tá difícil, velho, porque a HC vai abrindo 6-2, o torcedor sente, o momento é duro, estamos aí. 9 e o pistol. 9 e o pisto, olha o pau, olha aí, ó. É muito, hein? Acho que é muito. É muito, velho Vamp. Eu passo o chapéu do 7 aí de novo com tranquilidade. E cara, vamos ver, a gente tem visto aí infernos de TR também bem fortes. O time da IHC já foi, olha lá, alertou, o maestro avisou, Tigrão. Tá lembrando disso agora, que você conseguiu tirar as armas aqui agora, o Apocão avisou na análise, o TR... O IHC é enjoado, amigo. Cara, e tem, né, mais um mapa aí, mais um TR enjoado do IHC. Eu vou lembrar, né, o IHC tava ganhando de 6-0 de TR na EG na Nuke e tomou uma virada relativamente até que tranquila, sabia? Sim. Vamos torcer aí, não tá nem 6-0, tá 6-2, a gente tem arma. Olha a importância, né, de ter guardado vários e vários rounds, porque agora, mesmo perdendo todas as armas, a gente conseguiu comprar nesse nono round e pode ser que a virada comece a se passar aí através desse round aí nas mãos da 0-0. Tem que empurrar, tem que empurrar.
O Blitz tá ali esperando no meio, vai olhando a direita do meio. O do mal tá chegando junto ali no Bomb B. Oh, taca, hein? Faz o Hang Loose. Salve, rato feliz. Taca Hang Loose neles. Cadê o rato feliz? Cadê? Inclusive é carioca, cadê, hein? Cadê o rato feliz? Rato feliz, quem, né, viu o rato feliz? Cadê o rato feliz? Alguém chama o rato feliz pro mesmo. Alguém tem que trazer esse homem. Alô, Pen, né, velho? Alô, Pen, velho. Pezinho ali na floreira. Tem ali já o do mal por baixo. Em cima dele tá o Lato, ó, já na floreira, tá esperando essa entrada, a entrada do técnico, ela aparece, o técnico agora vai sendo levado, passou por baixo dele, o Blitz tá esperando quem vem da base, é o AW, é o do mal, é o Trai que chegou ali de AW, Blitz, ele foi doidão, né, ele foi pra base, quase C4, voltou pra plantar. Caiu o taco, caiu o Coldzera, o torcedor vai tentando empurrar, mas aqui é guarda de novo, Trai de AW, do mal de M4, impossível ganhar round desses caras aí jogando CT nesse inferno, Tigre. Tá complicado, viu? Os nossos dois rounds aqui foi o pistol do Latum X2 depois consegui ganhar aquele forçado deles, velho. Ah, que eu quero ir mais. Cadê o rato feliz? Cadê o rato feliz? Ele tá aí, ó. Ah, deixa eu ver se eu cadê acho. Cadê o ratão? Cadê? Deixa eu ver se eu acho ele aí no meio. Ó, oh, cadê? Vocês vão me apontando. Aponta. É ele aí, ó. Acertei. Olha ele aí, ó. Vambora, ratão. Que beleza, velho. O rato tá feliz. No meio do povo. Tá aí, que beleza, hein? Que beleza, velho. Acertei, né? Tá aí, ó. Vambora, velho. A câmera aqui vai buscar tudo, né, velho? Vamos virar zero. Vamos virar zero. Vamos virar zero. Sete HC 200, tá difícil, velho. A 00 vai ter que trazer um soundzinho aí pra ajudar nós, velho. Tem a W do Trai, tem aí a M4 no do mal. O taquinho tá de Eagle. 1:30 é o décimo round, né? Parece aí que já passou mais de 10 rounds, mas faz muito tempo aí que a gente não consegue fazer um pontinho, velho. Eita! Esse canto aí é porque esse canto puxa outro, né? Dá virada aí, se não virar, vem outro canto na sequência. Esse eu tenho medo. Mas vamos. O Falcão sabe. 7HC 002, velho. 002. Tá aí o do mal bem posicionado. Ele vai tentando, tá ansioso pra achar uma kill. Ah, cara, não achou a segunda kill. Salvo pelo Blitz ali. O jogador Annihilation, 4x4. E era em... Cota! Consegue aí achar a pedrada, é o Coldzera, só que o bombear é deles. Tem ainda a AW no try, tem espaço livre pro bomb, a Smoke vai impedir. Daí a Annihilation, como é que ele acha essa kill? Que time é esse? O Annihilation, ele vem, não morre ali, consegue duas kills, Tigrão. É, e a questão aqui é que o 00, apesar de estar conseguindo guardar a maioria dos rounds que perde o bomb, também tá tomando a Ezeca ao mesmo tempo. Então talvez aqui seja papo de começar a jogar um pouco mais para não perder os espaços. Exatamente, porque tá deixando os caras fazer o Ezeca, você guarda, mas o round também vai. E hoje, né, tá brigar no um pouquinho mais esse... no meio, mais na banana.
tá no meta esse meio do cara meio que impedir o Ezek, né? O cara ficar ali meio que cutucando e fazer alguma coisa pra pegar o TR justamente com as utilitárias pra executar, pô, né? O próprio jogo que a gente acompanhou aqui ontem, Vitality versus Imperial, foi um jogo que foi muito nisso, né? O Vitality estava botando muita pressão que não deixava o Imperial ficar em posição de dar o Ezek, né? Então... vamos ver, eu acho que precisa aqui... aqui até um cinquinho e o pistol, eu tô acreditando legal, viu? Eu também, velho. Não dá pra... até o final, velho, tem que acreditar, velho. Coldzera aí, Lato do lado dele, Taquinho. Olha aí a salvada, né, velho? Foi... Aí foi o momento... o Coldzera... e olha o Annihilation, né? Foram duas kills com aquele HP que ele conseguiu sair do round, velho. Olha, F. Vambora, trai, tá de AW, tem ali as M4 também, tem até a AK do lado que ele guardou, 5x5, 11º round, cara, não importa, velho, é um mapa que eu falo assim, pode estar 11x0 pra um time, vai virar 9x6 ou 8x7, velho, então a 0x0 não sei como ela vai fazer, mas ela vai trazer aí pelo menos mais 4 rounds aí, eu tenho fé, velho, tenho fé, consegue aí bastante dano no Cabal, calma. Levanta. Trai, consegue a kill, mas vai voltando, né? Trai acabou mirando no mesmo jogador que o do Mal tinha colocado toda a energia dele pra tentar levar. Tecno 4K de novo, 15 de HP. Cabal 8 de HP. De novo, uma situação que eles não morrem, ficam com pouco HP. 3, 2, 0-0-0-0. Taco. Boa. Consegue aqui o pra cima dele agora o score. Coldzera cai, Taco cai. É aquela trocação. Olha o trai. O que ele trai? Beleza. Que isso, trai? Duas kills pra ele rapidamente, é a terceira dele no round, Lato de AK, trai de AW ali, que isso, velho. Vai trocando como manda ali o manual do CS, consegue... beleza! 8x3, já tá com a AW no trai na mão, que tiro foi esse, Tigrão? Que isso, trai jogou muito esse round, ele tava o Taco e o Cold ali, acabaram sendo surpreendidos. Agora, esse, o terceiro frag do Trai é de quem tem a mão, viu, Gal? É, tem a mão, né? Filma que... ele, produção. Olha essa, ó. Esse é de quem tem a mão. Eita, fiscal de grafite na área, velho Vamp. Tem que ganhar o jogo, hein, Gal? A produção avisou que só não teve grafite que falem ontem porque não venceu. Senão era fato. Então, mas fica aí a bola. A rede social da SL fez um grafitão pra ele da hora lá. Ficou bem legal, velho. No Twitter lá da SL CS saiu, velho. Eu vi. Queremos o verdadeiro. Ai, Tecno consegue aqui o pra cima do Trai, consegue aqui o pra... Virou DM. Já são duas kills, deixou o Coldzera ainda com 22 de HP. Vai sentindo o round. Cabal com 7 de HP. O BT já tá aqui do lado falando só pra guardar. Não vai guardar, não tinha nem como. O Coldzera cai. 5x2. Tá ficando difícil, velho. É aquele tipo de mapa que você vai aí, né, entrando pra aquela... ó lá, naquela situação que você já meio que perde no primeiro round, Tigrão. Aí o problema também é que os únicos três rounds que o 0-0 encontrou foram três rounds no coração, né? Foi o clutch do Lato, agora esse aqui que o Trai teve que acertar esses tiros, então... tô até quando abrindo tá assim, tá complicado. A minha câmera aqui pro momento, né, que a gente não vê quando a gente tá transmitindo de longe, mas agora o BT olhou pro Limi, o Limi olhou pro BT, o BT falou assim... tem que saber sofrer também, velho. Oh, é verdade. É, né? Duro, né, Liminha? Nunca é fácil, né? Pro brasileiro nada nunca é fácil. Velho. Nunca é fácil, velho. Mas vambora, velho. Vambora. Tá achando que vai ser fácil? Hoje não teve um jogo fácil, velho. Hoje a gente teve a 9Z ganhando da EG na prorrogação, né? Acabamos de ver a Fúria ganhando da UJ na prorrogação. E agora a gente teve um 16-14 pro time da 0-0. E o segundo mapa eu não sei quanto vai ser, velho. Espero. Eu vou passar aí, ó. Vou tomar o chapéu da mão do Tigrão. Eu vou passar o chapéu da prorrogação, Tigrão.
Dentro. Tenta? Dentro. Dentro? VV, vai. Ué, velho Vamp, porra, cara, tá 9-3 pros caras, velho Vamp. Não, mas eu ainda tô pela festa, Zé, 0-0, vai, aqui dá nós. Eu vou pelo 5 e o pistol, não tem OT aqui não. Tá bom, beleza, então, 9HC, 3-0-0, 1 minuto 37, 13º round. Olha o Blitz, cara. Não, são os melhores jogadores de AK do mundo, é isso, né? É os melhores jogadores de AK do mundo, cara. Do mal tá ali esperando. E HC ontem que fez, né? Chegou, tá 0-2, mas fez... Opa, o do mal, não vem que eu atiro, não vem que eu atiro, ó, não vem que eu atiro. Já deixou o recado ali pra não vir que ele atira. Não vem que eu atiro, ó, não vem que eu atiro, não vem que eu atiro, não vem que eu atiro. Tem mais uma smoke ali na mão dele, 1 minuto. Ele vai ter que segurar esse smoke aí pra baixo de 50. Vai ter que segurar mais 5 segundos, né? O que ele faz, já joga ali a smoke. O do mal, será que tem mais uma? Não sei se tem, ele vai se reposicionando no meio da smoke. E aí é levado, ele era o homem desse bomb B. E vou falar pra vocês, velho. IHC 10-003. Zero, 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 eu estou aqui. Zero, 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 eu estou aqui. Um chega ao 10. 9, essa é melhor. Vou te falar, com todo respeito à torcida de ontem, deu uma gordurinha a mais nessa batucada hoje, né? Deus, chegou alguém dando uma agregada aí. Ó, e tá salve, maneiro. Vambora, velho. Vambora. Eu acho que temos músicos na tribuneira, viu, velho? Essa batucada, ela tá uma batucada experiente, velho. Cara, tem mula, tem, mas tem astronauta, tem engenheiro, tem músico, né, velho? Tem médico, tem tudo, cara. Tem tudo. E olha aí, ó. F. Quem ficar parado vai tomar um, tá ligado? IHC. Tão precisando disso aqui, hein? 300. Tão precisando, Tigrão. Eu não sei mais, velho. Aquela situação. Precisa achar um pontinho aqui, né? Muito sofrido. O CT aqui da 00 nesse inferno. Não sei como vai ser o lado TR, mas é aquilo. Às vezes 5, né? O velho Vamp chamou no 5 e o pistol. Eu tô pelo 5 e o pistol do velho Vamp. Não vai ter OT. O Trai tá ali esperando. Vai passando ali os jogadores na frente da cozeira. E aí não passou a informação. Não sei o que aconteceu. Caiu. Meu amigo, aqui, velho, dificílimo. Esse lado aqui, a gente tá tomando aí. A gente não falou até agora, porque é time BR. Mas tá na roda, né, Tigrão? Tá na roda, infelizmente, velho. Infelizmente, 0-0 tá na roda. Tá na roda, velho. O 4 e o pista ainda é game, viu, EV? Ainda dá. Eu tô confiante ainda. Esse Major tá tudo meio TR. Tá tudo meio bugado. Dá pra voltar. É, vai ter que ter bastante força aí desse lado TR. O do Mal e o Lato estão ali, né, guardando as duas M4. Os jogadores estão indo meio que pra cima deles. Não adianta pegar uma kill e perder as armas. Não adianta, e aí, ó, vai conseguir guardar, beleza. E eles guarda dropam pro último também. Round, eles conseguem dropar. Vamos ter aí pelo menos umas 4 M4 aí silenciadas. Vambora. É agora, velho. Empurra! É aqui, cara. É impossível fazer round CT. A gente tá vendo esse jogo ao vivo. Não tem como não zicar. A gente vai ter que puxar, Tigrão. Mara, maravilha. Mara, maravilha. Mara, maravilha. Mara, maravilha. Mara, maravilha. Vamos ver, velho. Vamos ver se chega aí pra ajudar pelo menos nesse quarto ponto, velho. Que tá difícil. Tá difícil, velho.
Tecno 4K, ele vai abrindo mira, eles estão soltinho pelo mapa. Coldzera e do Mal estão nesse bomb B. Beleza, o Coldzera já consegue o primeiro kill, vai saindo da Molotov, cai agora o Coldzera. O do Mal consegue devolver no Cabal, mas o Blitz já devolve também pra cima do Mal. 3x3, Blitz tá com 10 de HP, não morre. O Score consegue aí também escapar com 56, toma HE muito no pé. Taco vai chegando por trás, Lato e Trai tão junto aí também com o Taquinho. Trai e Lato pela parte da construção 3D. E o Taquinho ali vindo pelo outro lado, ali pela banana, velho. Tá só esperando, consegue aparecer. O Score mata o Trai, cai também o Taco. Não adiantou. 12 IHC, 3-0-0. Não é melhor trocar mapa já, velho? Duríssimo, velho, duríssimo. Mapa 12 IHC, 0-0 Nation 3, 16º round. A virada, às vezes, começa por um pistolzinho, né, velho? Vamos ver aí se um pistolzinho aí inocente não consegue aí dar início a essa virada aí, que seria já falamos aí de viradas históricas, né? Isso aí já seria uma virada histórica, velho. Com certeza. Nossa, olha o Annihilation, já consegue a primeira kill. Será que é bom gastar energia nesse mapa? O último mapa é Overpass, né? O Tigrão já chamou. Eu não sei. Ué, porra, VT, eu não sei, velho. Não sei. É o pistol ou nada. É tipo isso, velho. Tão precisando disso aqui. Tão precisando do pistol. Se não vender o pistol, vai ser duro, velho. Vai ser duro. Zero. Olê! Leo, zero. O Coldzera. Quê? Aqui acabou. Meu amigo, Tecno 4K. É duro. Deu o Tecno, errado, não é disso não, velho. Que é isso? Não, pô. Não, deixa ele se sentir em casa, daqui a pouco tá. A gente volta, velho. Porra, tá aí, tá difícil, Tigrão. Olha aí, ó. Ó. Não, o Taco achou que o Code era um CT, velho. Foi uma só, garotinho. Foi uma só, velho. Mas foi um HS bonito, hein? Foi bonito, não foi? Seca, né? A bala, velho. Seca. E aí o time da 00 força. Vem meio que pro tudo ou nada. Calma, eu acredito. Calma, eu acredito. Vamos. Calma, o Bomb B é nosso. O campeão voltou. O campeão voltou. Vambora, velho, vambora. Pontinho bom, velho. Tem que acreditar. 13HC, 4-0-0. Tem que ter calma, velho. A gente tava falando, Tigrão. Não pode desistir, não, velho. O problema é que os caras estão guardando duas M4 e uma Famas. Leleu. Zero. Zero. O Code saiu atropelando a rapaziada aqui. Chega, né? Dessa brincadeira, chega, né? Vamos buscar, velho. Olha aí, um salve aí aos torcedores aí. Tem Fortaleza, tem Flamengo. Vambora, velho, vambora. Duríssimo aí, mas ainda dá, velho, ainda dá. 4-0-0-13-HC, daqui a pouquinho Imperial e Cloud9, também o último jogo do dia. Não vai ter terceiro.
Tigrão, aquele 13-8, eu acho que já é jogo, tá ligado, velho? 13-8. Eu senti uma parada aí, talvez, nesse 13-8, viu, velho? Não vai ter terceiro a 0-0. É time de guerreiro. Não vai ter terceiro a 0-0. É time de guerreiro. Vai pra cima dele, zero. Oh, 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 oh. Vai pra cima dele, zero. Vai colando já nesse Bomb B agora, do mal chegando. Tem aí o Cabal perigoso com essa Mag 7. A gente não vê muito ela ser usada, mas quando ela é usada é um perigo. Tem aí, ó, a entradinha agora. Deixa a Molotov, vai passar. Tá aí o Guerreiro, ó, o Guerreiro aí da Mag 7. Consegue uma kill. A que trade é boa, o Bomb B é nosso. C4 vai ser implantado, técnico. Opa! 4K já cai. Bomb B é nosso, tem que esquentar. Vai virando um caldeirão. Do mal tá só esperando, a bomba tá plantada. O Annihilation é levado pelo do mal. Bom momento, melhor momento. Sonha, aí. HC, vem, continua sonhando. Vem. Sonha, tem que sonhar, sonha, vai. Sonha. Vai, vai que dá, vai. Vai, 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 vai. Corre, ladrão, corre, ladrão. Vamos virar zero. Vamos virar zero. Oh, oh. Vamos virar zero. Vamos virar zero. Vamos virar zero. Tá aí. 13 e HC. 5 pro time da 00. Recado também para quem tá assistindo de casa aí na tribuneira virtual. Se tiver com problema no áudio, dá um F5 aí que deve resolver, velho. Não sei se teve um D-Sync, mas dá um F5. Eita! Aí quem tiver o problema. Eita! Que isso, hein? Que isso, velho? Tá aí. Já tinha visto essa daí, Tigrão? É o Source 3? Esse é o Source 12 já. É, que é, é o, isso, é o, velho? É o Source Elon Musk, né, velho? Vai lançando homem pra... Foguetes, né? Velho, tá aí, velho. 4, 3, 2, 1, 0. Zero, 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 zero. Que isso, velho, subiu alto, viu? Vambora. 19º round, é o último round antes de a gente entrar na casa do 20. Tem duas M4 que guardaram o round passado, consegue a primeira kill, o Blitz, em cima do try. Só falta eles com essas duas M4 aí começar a fazer, catar uma kill ali, catar uma kill lá. Vamos ver o que vai acontecer, são três USPs. Isso daí é eco, Tigrão, ou não é eco? Fiscal do eco precisa se preocupar ou tá tudo sossegado? Meu Deus, passou ali. Vamos ganhar, acabou, vamos ganhar. Hein? Eu só quero ganhar um round, são duas M4 ainda, cai agora o Annihilation, 3x3, Coldzera com 13 de HP. Vai passando, Coldzera vai entrando no bombe, tem que fazer ainda essa passagem para plantar C4, bombe A é nosso, C4 plantada. E consegue aí, né, trocar a sua Mac 10 para uma Mac 4, para uma M4. 13 e HC500, eles têm que acreditar, né, velho, não seria nada mal eles perderem todas as armas aí. Vamos ver o que vai acontecer, mas lembrando que eu também só quero aí ganhar o round, velho. Eles tiram a arma, eles também não estão muito afim, eles querem só também colocar pressão, querem tirar as nossas armas, não deixar a economia do TR ficar muito grande, porque eles sabem que também se passa por isso, né? Vambora, velho, vambora. E HC13, Coldzera pega kill. 00 Nation 5, velho, vambora. Você pediu 8, Gal, tamo chegando, hein? Tamo chegando, né? Tamo chegando, velho, tamo chegando. Guerreiro! Guerreiro! Time de guerreiro! Guerreiro! Guerreiro!
de Guerreiro. Molotov acaba não explodindo. Aí do lado deles, uma Molotov que tira tempo ali pro domínio do TR pra cima ali do Campanaro. O Taco vai varando a parte do tapete. Tem que tomar cuidado. Coldzera consegue a primeira kill. Do mal a segunda kill. Coldzera consegue agora dar assistência pro Taquinho ali em cima do score. 4 contra 2. Vai avançando aí o jogador da banana. Tá ali, Cabal é o nome dele. Tomou bastante dano. O do mal tá ali esperando. Cai o Cabal. Finalmente aí a gente tem a chance de fazer um round clean, tirar todas as armas aí do time da IHC. Round aí que a IHC tem Tecno com 1.500, Cabal com 2.250, mas não tem dinheiro no restante. O Blitz sabe disso, vai guardar 13-7. Eu falei 13-8, Tigrão. 13-8 tá chegando, né? Seria bem legal que desse jeito de tirar essa última arma do Blitz ainda, viu? Vamos 0-0! O campeão voltou! Oh, oh, o campeão voltou! O campeão voltou! O campeão voltou! Oh, oh, o campeão voltou! O campeão voltou! O campeão voltou. Oh! Oh! Oh, olá! E. Depois do tempo. Oh! Que isso, hein? Mano, o velho Vamp me manda um depois Beleza. Do tempo, velho Vamp! Depois do tempo, Tigrão! Ele tá de CT, velho Vamp, calma! Tá! Quero a morte dele já, depois do tempo! Depois do tempo, pra ele depois se ligar. Do tempo! Ó, começou lá, hein? Depois de muito tempo, o Anciente, mauzinho de CT, 5, Feneric, 3. Pra gente ter o primeiro classificado, né? Já tem? Como é que tá aí, velho Vamp? Eu tava voando aqui, como é que tá? Mouse 6 agora. Tá. Fnatic 3. Ah, então na Anciente. Tá aí. Na Anciente Mouse de aí. CT. Vambora, velho. 13-7, tiramos todas as armas, eles não têm dinheiro, 2.000, 1.950. 0-0. Que festa, né, velho? Que festa, velho. Que festa, velho. Zero, zero, Imperial. Zero. Consegue aqui o técnico. Vai sendo tradeado pelo Trai, legal. 4x4. É aquilo, velho. Tinha jogador ali que tentou trazer aí essa pressão de comecinho de round na banana. Tem que brigar ali pra não deixar pegar as armas também. O torcedor tá animado. Lato vai colando. A banana é nossa. Tem a M4, né, do lado de CT. Tem a AK do lado ali de TR, tem que se fazer dessas duas áreas. Joguei tudo fora, Tigrão, tem que jogar tudo fora aí. O Taquinho vai fazendo a smoke da base, vai passar, são 45 segundos, o Taquinho vai abrindo ali, olha embaixo, olha em cima, em cima do caixão, do lado do caixão, vai olhando ali no meio do bombe, o Cabal já se esparra ali atrás do caixão, não tem ninguém deles no meio do bombe, a gente não sabe disso, o Taco tá esperando, esse jogador aí da Pereira consegue aqui pra cima, o Trai mata o Lato, o que que tá acontecendo? O Trai ainda
Beleza, Taco, mas olha o blitz. É um contra dois, o Coldzera tá sem a C4, meu irmão. Aqui é 20 segundos, não vai ter muito o que fazer, vai ter que correr demais. 15 segundos, ele não tem muito tempo, vai ter que smocar aí a C4. 12 segundos, ele vem ali pra base. 10 segundos, praticamente, vai guivando do round. Porque pra ele pegar essa C4, o que ele faz? Pega a W, ele fez meio que a jogada pra pegar fiscal de eco na área. Pode marcar. Pode marcar. Cadê o fiscal de eco? Ele tá marcando lá, né? Ele tá marcando lá. Duríssimo, velho. É, o técnico, apesar deles terem perdido todas as armas passadas, o técnico 4K comprou uma M4 herói. Nossa, velho. Mas o resto tava eco. Não, então, aí não mudou nada, né? A M4 herói, ele pegou uma kill ali, uma por uma. Foi trade na hora, não teve muito o que fazer. Cara, doideira, nossa, velho. Doideira. Bateu errado, velho. 14-7. Eu tinha falado 8 aí, mas o 8 não chegamos. Parecia que esse 8 tava na mão. Dá uma esfriada aqui nos ânimos. Esse mapa aí tá difícil. Tem que trazer agora esse round. O Blitz consegue aqui. Cara, esse time do DHC, ele não é bom CT, Tigrão. Mas ele abriu uma gordura tão grande TR, que ficou aquele jogo muito difícil, velho. Você joga sem poder errar, velho. E tipo, por mais que você tenha aí um TR bom, às vezes, ó, olha isso. O Annihilation acaba caindo pro Cold, o Score devolve no Coldzera, não veio a trade, tá esperando ainda, a gente não consegue saber, não tá achando agora. O Lato finalmente opa, acha tem kill, round aqui pra tem gente. Tem round, 2x4, vira 2x3 com o Bombear, nossa, C4 plantada. O Trai tá de AW, vai querendo se reposicionar ali pro headshot da areia. O Lato vai abrindo ali o Xuxa, consegue aqui o HS pra cima do Blitz. Boa. Vem o Trai, o time da 0-0 vai voltando. O Lato tem que cortar, não consegue. Tá tudo na mão do Trai, ele vai ali pra parte do quebrado. Ó, Tecno consegue aí. Beleza! Beleza. Vamos! Cara, o que o argentino Trai tá jogando aí, hein, Tigrão? O 0-0 que perdeu proibido, mas não tomou mais um. O jogo segue aqui, Gal. 0-0. O proibido e só o proibido, né, velho? 14-8, chega aí o oitavo round. Cara, Tigrão, a gente já viu jogos mais difíceis sendo virado aí recentemente nesse inferno, né, velho? Aqui nesse Major. Exatamente. Olha aí o do mal, olha aí o do mal. No RMR aí passou por situação parecida aí o time da Imperial e o Taquinho, né, que já falou várias vezes que várias táticas do time aí, né, que ele usa, tem inspiração também ali no esquema do professor, né? Então vamos saber se não vai dar pelo menos aí, né, uma sorte, uma estrela aí pro time da 0-0, velho. 4x2, é eco de novo do time da IHC. Estamos chegando, 14-9, dá pra vir, velho. 14-9 dá pra vir, vambora. Beleza. Vamos. Round a round. Round a round. Tá faltando um treme terra aí, hein? Quando virar o pause, né, Kelly? Tem que pausar, velho. Será que eles vão pausar agora? Pause agora, hein? Pediram pause, será? Acho que não. Vamos esperar, vamos esperar. Cuidado com o meu cabeção, hein? E dali, dali, dali. Ô! Oh! Vamos ver, o Taquinho tá ali sorridente. É aquela situação, Annihilation, já mata do mal, round armado. Olha, vai tentando pegar a W, trai. Não consegue ali devolver aqui, mas pelo menos fica com a W. Vem a vantagem agora do time da IHC. Comecinho de 24º round. Lato vai tentando achar alguma coisa. Vem Molotov avançado. Cabal tá ali, né? Onde era o antigo carro da banana. Atrás ali do barril. Vem a flash pra ele abrir. Ele tenta ali achar alguma coisa, mas acha que tá perigoso. Vem HE. Boa, HE. Só pra tirar os jogadores, não dá muito dano. Mas também já fala ali, né, já comunica que tem jogador de TR ali na banana e é o que o time da IHC vai fazendo é recuar. 5x4, 24º round, buzina, brasileirinho, buzina. O Taco vai passando, beleza, beleza, o Taco já passou, sabe que tem ali o AW, ele deixa um tiro de advertência, não vem que eu atiro, não vem que eu atiro. Tigrão, 4x2 contra o Bomb, né? Aqui, se chegar no time certinho, nós briga 4x2, é aquele
pode até morrer um nosso, mas se a gente matar os dois dele, morrer um nosso, tá ótimo, velho. Já cai o score, o Blitz pode matar Beleza. Um. O Blitz pode matar um. O Blitz não matou. Vamos! 14-9, vai virar 14-10. A IHC vai sentindo. Já vai preparando aí o Treme Terra pro próximo pause. Vamos esperar, velho. Vamos esperar. Cabal. Beleza. E aí o Trai consegue a kill, ainda tem o Annihilation. 14 e HC, 10 pro time da 00. Vambora, velho, vambora. Meu amigo. DV, abre o mic pro Limeia que ele quer cantar, hein? O que você tá puxando aí, Lima? Oi? O não vai ter? Vai! Não vai ter? Não vai ter terceiro! Não vai ter terceiro! Cara, então estamos aqui, né, no replay, aproveitar aí, ó, a presença de todo mundo da Triboneira. Hoje quem veio visitar o Liminha aí, os pais do Liminha, viu? A mãe do Liminha tá aí, os pais do Liminha estão aí. Vamos mostrar aí, ó. Liminha, eu te amo! Liminha, eu te amo! Liminha, eu te amo! Liminha, eu te amo! Vambora, é o amuleto, velho. 14-10, eles têm alguma coisinha, Tigrão. Veio jogador de famas, tem jogador que tá guardando aí 1.600, tem jogador... Empurra! Aí, vambora, velho, vambora. O Trai já tá ali. Pega ele, Trai. Beleza, Trai, vambora. 14-10, 25º round. Quem não tava acreditando já tá de pé, viu, Tigrão? Quem não tava acreditando... Opa, moscando aí, Blitz, opa, tá legal. Moscando aí. Tá aí o bombear, é nosso, C4 plantada. Não tá escutando mais nada, não, hein, galera? Não tá escutando mais nada, velho. Calma, precisa caçar, não precisa caçar. Três jogadores estão de colete um. Olha, o P tá em choque, ei. Cabal. 5-2. O Trai tá de Glock ali, agora pegou a W. Não sei o que, que o Trai tava esperando. Vambora. E o IHC tá se enrolando um pouquinho no financeiro aqui, viu, velho? Vambora. Eita. Vambora. Vambora. Aqui eu acho que não foi nem N, nem T, Gal. Foi nem T aqui, não velho. Foi, né? Nem N, né? Vambora. Treme tudo! Vambora! F. E. O Taco é o maior matador de galinha do CS, viu, velho Vamp? Ele tem essa estatística. Parecia que ele tava... Olha lá. Tem uma estatística que ele do profissional é o jogador que mais matou galinha, velho, no CS. Alô, Luísa Mel, né? Alô, Luísa Mel, velho. Alô, NASA. Alô, Houston. Vamos ganhar zero. Oh, oh. Vamos ganhar zero. Vamos ganhar zero. Vamos ganhar zero. Já cai também. Beleza. Dois jogadores, a trade é boa pro time do Brasil, a 0-0.
tá com 11, HC 14. Coldzera vai tentando achar espaço, acha o espaço do Trike, Scott, tá em choque em cima, já tá em choque. Vamos! 14 a 11, a 00 chegou! A 00 chegou! Legal! Hoje é dia de alegria, galera. Hoje é dia de alegria. Tá acontecendo. Oh, louco, vamos ganhar zero. Vamos ganhar zero. Vamos ganhar zero. Deve estar olhando agora com os olhinhos meio estranhos, a Cloud9 também, né? Agora, eles agora, se lembram, né? Agora é a vez deles olhar, do mesmo jeito que a HC tava olhando agora há pouco, Tigrão. Quem já deve estar vendo? Caramba, velho, daqui a pouco sou eu o próximo, velho. Tá virando abatedouro, velho. Tá virando abatedouro. Ô! Oh, ô! Oh. E é round aí com uma M4, estamos aí a um round de uma M4 e um armado para empatar o jogo, 27º round de 30 aí possíveis, sem a prorrogação. Olha, o score consegue aqui, ele é perigoso, consegue a jogadinha, é isso que eu falo às vezes, Tigrão, tem que fazer a play, né, pro cara da M4, os caras conseguiram fazer essa play, o jogador da M4, o score sai com uma kill limpo, Coldzera vai fazendo a do campanário, vai olhando já à direita, esquerda, vê dentro do campanário também, o torcedor vai aplaudindo, vai colocando pressão, tem que se desfazer ali da arma do Dumal também, o score já girou do Bomb B pro Bomb A, C4 tá lá no Bomb B, o Coldzera tá chegando ali pelo meio, fazendo um fake, vamos ver se chama mais um, vai entrar 4 contra 2, e tem ali é um smoke, né? Sim! 5, 4, 3, 2, 1, 0. Olha o técnico, velho. Tô com medo desse técnico aí, ó. Tem jogador, o Coldzera tá ali. Consegue uma. Ficou bom, não ficou tão ruim, não. Vamos, Taco, calma. O Trai tá mirando da base, tem jogador ali pra base, tem jogador chegando ali também agora, né, pela construção. É onde tá mirando o Coldzera, o Trai vai olhando se vem jogador da banana, ele precisa dar esse clear antes de vir plantar, ele tá com a C4, ele pode passar com a W, ele tem mais confiança, vai plantar. O round tá bom pra gente, 2x3, C4 plantado aí, o TR, aí ó, vem, vem lutear, o Tecno 4K fica com 2 de HP, o Trai tá mirando na base, o Cold sabe que só precisa se preocupar. Vamos! É só o score, 1x2. Vamos! Tem que acreditar, Gal. Tem que acreditar, Tigrão. Importante, hein, Tigrão? Dá confiança, né? E eles não estão bem financeiramente, Gal. 14 a 13 é aquilo lá, Tigrão. A gente tá jogando pelo 15 nesse round, correto? Com certeza. Estamos jogando pelo 15 aí. Como é que estamos? Como é que tá o coração, velho? Mano, você falou que não queria o OT, né? Aqui é sem não OT, pegou Gal. A sexta. Eu não peguei a sextinha do OT, não. Eu tô confiando ainda. Esse é o round, hein? Não vai ter terceiro! Não vai ter terceiro! Não vai ter terceiro! Não vai ter terceiro! Oh. Cai o lato. A gente já conseguiu sair em alguns rounds dessa situação de 5x4. O técnico sai com 40 de HP. O lato dessa vez ali, né? Acaba caindo. Tá 21/14. O que mais matou do time da 00. Dá pra se preocupar um pouco. Mas também não é aquele desespero. A gente tá a 2 pontos da prorrogação, velho. Mesmo que HC traga esse 28º round, a gente ainda tá no jogo. Tem dinheiro pra jogar. Tem que ter calma. Do mal vai passando aí já a mira no campanário.
Tem aí o blitz na saidinha da varanda, tá anti-flash. O Taco faz a smoke, já uma smoke pra parte do Nip, outra smoke lá na areia 2. O Taquinho vai fazer a flash agora para os jogadores saírem aí de justamente do tapete. O Blitz não consegue a primeira kill. O Score consegue matar o do mal. Tem jogador embaixo. O Trai consegue a kill, mas acaba caindo pro Blitz. O Coldzera que passou, né? Fez o entry, entryzera ali no, na areia. Ele tem que tomar cuidado, o Taco. A C4 tá em cima, né? A C4 tá em cima. Ele acha que tá embaixo, mas a C4 tá em cima. O Taco não consegue a kill. Precisava dessa kill pra sonhar com o round. Acaba o tempo. Coldzera morre depois do tempo. Cara, esse jogo já teve pior, valeu, velho. Valeu, esse jogo valeu, já valeu. Teve pior, velho. Esse jogo aí a gente tem que lembrar quanto virou esse jogo, Tigrão. Tá precisando de mais dois aqui, não, Gal. É? Mais dois, velho. Mais dois. GG ou OT, Liminha? OT, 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 vambora, velho, vambora. E muita gente, quando a cestinha passou, muita gente pegou, Gal. Pegou, pegou, velho, vambora. 15HC, 13-0-0, 29º round, 1 minuto e 45 aí na tela. A gente tem bastante dinheiro, né, velho? Tá tranquilo. Olha só a rasgada que deu ali em dois jogadores, o do mal. Tem que ter calma, vamos trabalhar o round. Cabal com 21 de HP, o Blitz vai colando ali junto com o técnico. Não tem nada, tá com uma Molotov, uma HE. Tem jogador ali zoado também, ali na, no carro, né? Cabal com 21 de HP. Já tá com a smoke ali pra se jogar, pra se apagar. Eles estão todos jogadores aí, né? Plantados na banana. O Lato vai chegando, ó o Taco, ó. Vai fazer a flash. É o tudo ou nada, velho. Tamo por essa primeira trocação aí, ó. Tamo por essa primeira trocação na banana. Tem dois jogadores ali na árvore. O Taco tá esperando. Ai, se ele molotov ali, viu? Ai, se ele molotov, ele viu? Ele não viu? Cai. Um pra cada lado. Só que o Cabal tá aí. Ele vai deixando o do mal passar. Ele mata o primeiro. Não matou o segundo. Consegue aí, pelo menos, ficar com a kill. O Taquinho 3x3. Os jogadores vão virando, mas vão virando meio calmo. Olha, olha, olha. Ele não tem smoke, ele não tem smoke, ele não tem smoke. Já tá explotado. Tem HE no Coldzera. Não pode morrer. Ele vai queimando, queimou. Beleza. Ele não conseguiu ali ficar vivo. E agora? Eles vão, eles não vão? O Annihilation vai tentando chegar na smoke com a AWP. A C4 vai sendo plantada. Tenta um tiro ali, meio que no susto, na sorte. Coldzera com 22 de HP. Tem que sonhar ou tem que guardar, Tigrão? Eu quero que eles guardem. Eu quero que ele sonhe, Gal, porque... F, se... Não vai ter a W, se sonhar não tem a W, ele sabe disso. A decisão é, ele quer sonhar ou quer jogar de AW no próximo round? Vambora, ferve caldeirão! Score. Tira a arma dele, beleza! Que beleza de round 0-0 aqui, velho. E o Trai ficou vivo. Que beleza. Tinha dinheiro. Vamos. Guardaram só uma. Porra, chegou a estar na mão deles esse round ali com o Blitz marotando. O pessoal tava de arma na mão ligeiro. É no coração, Gal. É no coração, Tigrão. Estamos aí. É no coração. Cara, só faltava ainda, né, do jeito que tava esse jogo, a gente ter o match point, né? Esse OT point, eu acho que é bom pra nós do jeito que tava, viu, Tigrão? Eu acho que não era nem o chapéuzinho do OT. Se eu falasse que é o 15 a 14 eles, eu acho que pegava, né? É o chapéuzinho da humildade. Da humildade, velho. Vambora, velho. Eu acredito! Eu acredito! Eu acredito! Eu acredito! Eu acredito! 30º round na tela, IHC 15-0-0, 14. Pulho com muito amor. Eu sou brasileiro com muito orgulho, com muito amor. Com muito orgulho, com muito amor.
Vambora, velho. Tem que trazer esse round. Tudo que a gente lutou, time de guerreiro aí, o time da 0-0. Vambora, velho. Trazer agora. O Dumal vai fazendo a entrada. Beleza. Consegue aqui o Dumal. Tecno devolve o Bomb B até o momento. É nosso, não tem mais ninguém deles dentro do Bomb B. Só TR dentro do Bomb B. Cai o Taquinho, 3x4. Eu aceito esse 3x4 com a bomba plantada. Tá na mão deles. Trai o argentino, trai Lato e Coldzera. O Trai tá fixado. Beleza. Trai, consegue a primeira kill. 3x3, vai chegando pela banana. O Trai daqui a pouco vai abrir pra construção. Já tá mirando na base de novo. Tá tranquilo, não tem a flash. Ele tem a flash, mas não sei o que vai fazer. Trai, consegue mais uma kill. Vai caindo o Coldzera, o Trai fica numa situação difícil, tá na tripla. O Lato daqui a pouquinho vai ter que olhar a banana. Trai, mais uma kill. É ele de novo, vai ter que salvar. Ele tá esperando, puxa a pistola. Tem Molotov. Beleza! É o Maradona com o Messi, com o Rodman. É tudo, Tigrão, é tudo! HC15. 0-0 também, 15 a 0-0, volta a ser favorita aí, pelo menos nas odds. É agora, velho. Chegamos até aqui, o time de guerreiro chegou até aqui. A gente já sabe, velho. Aqui não vai ter Lady Gaules, não vai ter nada. Vamos ver o que vai rolar. Eu quero quanto? 2 de TR? 2 de TR, tá bom? Eu tô querendo umzinho, Gal. Umzinho, humilde. Lembra... Mas aí se os caras virarem de TR, eles são bons de TR, velho. Ah, mas aí você conserta, Gal. Você tá ligado que você toma vários rounds quando chega a arrumar ligado, casa? Eu tô ligado, nós estamos aqui por umzinho de TR, viu, velho? Vambora, velho. Chegando aí. Tem uma Lady Gaules aqui ainda pra gente pagar, né? Tem, tem. Verdade, velho. Vamos ver se vai rolar, velho. Zero. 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 Vai caindo o Lato, Lato já devolve. Lato, duas kills. Beleza, esse aqui é nosso. Olha. A C4 tá plantado, o bombear é nosso, 3x4. Tigrão, se eles se descuidarem e forem nesse round que tá perdido, você sabe o que acontece, né? A decisão correta é que eles guardarem. Com certeza. O Trai já tá esperando. Até o momento o nome do jogo, Trai? É, pô, cresceu muito, né? Cresceu, né, velho? Inclusive... Round do jogo, fazer aquele 4-kill aqui pra levar pra T. A gente não falou nada, mas fiscal de grafite tá tendo, né, velho? BV, o round do Trai é grafite. É grafite, não vai ter terceiro. O Maradona agora é brasileiro. Tá Trai. Aí, vambora. Oh. Velho Vamp, tá aí, velho. Velho Vac. 3x4, que eita! Isso? Eita! Tá aí, tá aí. Olha, vamos. É agora, velho. Viramos, viramos, velho, viramos. Olha, que dia hoje, velho, que dia, velho, que dia, velho. Daqui a pouquinho aí, pra fechar esse dia na tribuneira, eu não preciso dizer nada, já passaram o verdinho aí pro lado, daqui a pouquinho a gente tem aí, né, vamos esperar aí daqui a pouquinho também começar esse pré-jogo da Imperial, vai colocando o verdinho no celular que daqui a pouco tem Imperial e Cloud9. Vai pra cima dele, zero. Nossa, saiu muito zoado ali no varado, hein? Muito zoado. 19 de HP. Saiu em choque, né, Tigrão? Já tá ali, ó, do mal. E Lato, o time, né, da 0-0 já fica bem mais confortável no jogo. Passou ali aquela tempestade, né, aquela pressão que tava tomando. Foi 13-2 ou 12-3? Eu acho que foi 12-3, né? Acho que foi 12. 12-3, 12-3. 12-3, 12-3. 12-3, 12-3, velho. Que loucura, velho. 2-12-3 aí. O Annihilation tá ali, né? O Scott, pouca vida, o Taco vai passando, muita Molotov, muita flecha ali, utilitária, HE em cima do Taco, cai o Taquinho, Coldzera, o Blitz consegue uma, duas, três kills. O Trai devolve, mas ali Annihilation sem mira, 16 a 16, tá tudo bem, né? Tá beleza, tudo bem. Tá ótimo, esse tá ótimo. Round também aí ia ser difícil, velho.
Encontrar um sim aqui, mais ia legal. Ser, viu, velho? Você pediu um, virar ganhando. Veio rápido. Vamos ver, três jogadores, né? Vai queimando as molotovs em tudo que é lugar da entrada desse combo B. O técnico, bom jogador aí, né, velho? Esse time da IHC, pode ser que de CT não tenha segurado, mas de AK, a gente ferre. Vai, beleza. O primeiro jogador já vai, Cabal. 4x5 pela Tauba, pela Smoke ali, colado nele aí, vem o time da 00 passando agora pro bombear. E é aquilo, velho. Vai girando também, né? Não tem muito o que fazer. Pra eles apostarem 4 num bombe, é só se for ali, né? Pro bombe A, pro bombe B. Vamos ver o que eles vão fazer. O ideal pra gente, eu acho que seria eles tentar ficar 2-2, né? Que onde a gente fosse, ia estar um 5 contra 2, velho. Eles dão uma arriscada mais forte pra esse bombe A, deixando padrão. E só um jogador, só o Annihilation de AW nesse bombe B. Vamos ver, às vezes, uma tradezinha. O Blitz consegue uma kill no meio da smoke. Vem o bait pra cima do taco. O Trai fica com 16 de HP. Você pediu um round. Um round veio, agora é gula. Vamos ver, ó. Blitz consegue aqui. O Trai acaba tradando, mas já caiu o lato. O Trai com pouca vida. Tá no vermelho, 16 de HP. Vai, molotovar. Ele tem que molotovar um valeu, lado. Valeu, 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 valeu. Valeu. O 00 tá no heroísmo aqui já. Agora é empurrar pra fechar esse CTzinho. Code vai passando e falou: cara, é ajeitar, né? É ajeitar o erro. Dá pra ajeitar esse erro, Tigrão? Você falou um negócio que na minha cabeça faz muito sentido, viu, velho? Você toma tanto round, né? Aquilo que eu falo, você perde tanto até ficar bom, né? É, faz um ajuste ou outro, né? Vamos trazer aí. A gente tem que trazer 3 rounds, velho. Não pode perder. 16-0-0-17-HC. Quem quiser 19 primeiro fecha, a 00 precisa trazer aqui o 3-0, né? Precisa ser aí 3 rounds na sequência. O Blitz tá ali de P250, abrindo meio, né? Ele tá de AW também, mas humilde, né? Vem um domínio rápido já do campanário, menos de 1:20. E o time aí da IHC já tem um bom espaço no mapa, bom controle do meio. O campanário é todo deles. A gente fica aí nessa situação apreensivo. O Taco vai colando ali pra debaixo do Kogu. O técnico recebe a flecha. Cai agora o score. O Trai tá ali coladinho. Consegue aqui o ponteiro que ele tinha pulado ali pro headshot. Vem a molotov. O Trai tá tentando se reposicionar no bombe. Fica numa espécie de one way. Vai posicionando o bombe. O Blitz vem, acerta o tiro do Taco. Cai agora o Coldzeiro. O torcedor vai pedindo pra levantar. Levanta! Levanta! 3x3, Trai do mal e lato. Momento difícil. A C4 tá colada nesse bombear. Tem jogador aí, já veio todo mundo, né? O Lato dobra, né? Também já colou aí pro jogo. O nesse mal tá maroto, viu? Tá maroto, vai, né? Vamos ver, velho. Do mal tá maroto ali dentro do bombe. Acredito! Round importante pra trazer aqui, ó. O Trai é espotado, o do mal tá maroto, velho. Se soubesse que o do mal tava ali, ele já tinha varado. Ele não varou a posição do mal, ó. Ai, ele não viu ainda o mal. Aí caiu todo mundo. É 18 a 16. Eu acredito! Eu acredito! Eu acredito! Eu acredito! Será que vai ter terceiro, velho? Ai, meu coração, velho. E o round tava bom aqui, né? 5x3. O Blitz apareceu aí de baixo. O Kogu ali também pra conseguir a kill. Duríssimo, velho. Vambora, vambora. Não pode, velho. Não pode esfriar, não. É prorrogação isso daqui, velho. O Annihilation tá ali esperando. Consegue a kill. Vamos! O Trai já consegue a primeira kill ali em cima do score. 5x4. A gente também ganhou o primeiro round da prorrogação e perdeu os outros dois. Ó, o Blitz vai passando, consegue uma, duas kills, ficou difícil. No bombe tem só o Coldzera. O Blitz vai fazendo essa molotov, vai tentando se adiantar. Molotov um lado, faz smoke do outro, flecha.
pra dentro do bomba. A C4 já tá passando ali pelo Xuxa. O Coldzera vai ter que fazer magia. Não consegue as duas kills. Tá difícil. É match point, né? Duplo match point aí pro time da IHC. E agora é só ele. Valeu, valeu. Ai, velho. Vai ter terceiro mapa. A 0-0. Briga até o final. Meus amigos. Ah, já coração.